Você sonhou que não conseguia fechar a torneira. Teve uma pessoa que sonhou que não conseguia fechar a torneira. E ela compartilhou conosco. Diz o seguinte: sim, eu tentava fechar as torneiras, mas não conseguia. E meu ex-namorado estava no sonho. Então, esse é um sonho que tem um pormenor interessante, né? O ex-namorado. É um pormenor que é um pormenor, mas que na vida de vigília. Na vida desperta da sonhadora, com certeza, é um por maior. Então, esse sonho é bem claro. A sonhadora não está conseguindo manter o controle das emoções. E o sonho é bem claro. Tava o ex-namorado lá no sonho. Então, na área do amor, na área da afetividade da sonhadora, estão os problemas. E quando ela não consegue fechar as torneiras no sonho, ela está tendo realmente dificuldade para controlar as emoções. O problema, quando isso acontece, é que se a pessoa não estiver numa vida estabilizada, ela corre o risco de se atrapalhar muito, porque a falta de controle sobre as emoções é algo terrível no mundo dos sentimentos, das emoções, na área da afetividade da pessoa, né? Eu tenho uma playlist, Sonhos com Torneira, vou deixar aqui no card deste vídeo. Talvez a falta de controle da sonhadora fosse relativo a outras áreas da vida dela, mas ali já o pormenor está entregando o jogo. É na área do amor que a sonhadora não consegue conter as suas emoções. Mas caso não seja este o certo, que a sonhadora deixe aqui nos comentários para que nós saibamos, tá? Mas a princípio o que eu vejo é isso, a dificuldade de controle sobre as emoções no campo afetivo. Aí por isso que você sonhou lá que as torneiras você não conseguia fechá-las, porque você está com uma intensidade de sentimentos e reveses de emoções realmente intensas e incontroláveis. Prezado internauta, deixe o seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. Eu terei o maior prazer em interagir com você nos comentários, ou querendo, mande-me por e-mail o que você quiser me falar. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou ao meu canal, isso quer dizer que vocês são os sonhadores mais amados do cosmos, porque o meu trabalho eu faço com muito amor. E também porque eu sou empático a você. Quando a empatia ocorre entre dois semelhantes, ambos se fortalecem e você sai do meu canal mais empoderado. Porque um sonhador sempre entende outro sonhador. Prezado internauta, muita gratidão, ó, por assistir aos meus vídeos.